Oi, povo santo. E aí, gente? Tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Eu estou bem. Aprove a Deus todas as coisas. Hoje, sábado, sábado. Jesus é avisado do ódio de Herodes. Estamos aqui no devocional, estamos na playlist do Evangelho de Lucas. Então, Lucas 13, 31 diz assim, ó: naquele mesmo dia chegaram uns fariseus dizendo-lhe: sai e retira-te daqui, porque Herodes quer matar-te. E lhe respondeu: ide e dizei àquela raposa, Jesus falando, né? Eis que eu expulso demônios e efetuo curas hoje e amanhã, e no terceiro dia sou consumado. Importa, porém, caminhar hoje, amanhã e no dia seguinte, para que não suceda que morra um profeta fora de Jerusalém. Jerusalém, Jerusalém, que mata os profetas e apedrejais os que são enviados. Quantas vezes quis eu ajuntar os filhos como a galinha aos seus pintinhos debaixo de suas asas, e não quisestes? Eis que a vossa casa se vos deixará deserta. E em verdade vos digo que não me vereis até que venha o tempo em que digais: bendito aquele que vem em nome do Senhor. Então, o que é que aconteceu? Um fariseu foi avisar a Jesus do ódio de Herodes, que Herodes queria matar Jesus. Então, quando Jesus diz assim: vai e avisa aquela raposa, né? Nós sabemos que a raposa, aqui Jesus falou lá embaixo, falou sobre galinha aos pintinhos. A raposa, ela gosta de quê? A raposa, ela não pode ver uma galinha, uns pintos que ela devora. Então, ali, só que a raposa, ela tem a estratégia dela de como ela vai chegar ali no galinheiro e como ela vai fazer. Então, Jesus, ele sabia, e ele estava dizendo ali: avisa aquela raposa que eu expulso demônios e efetuo curas hoje e amanhã, e no terceiro dia sou consumado. Importa, porém, caminhar hoje, amanhã e no dia seguinte, para que não suceda que morra um profeta fora de Jerusalém. Jesus, ele estava ali alertando aquele povo. Por quê? Porque eles matavam os profetas, eles fizeram isso, mataram os profetas, e assim mesmo iria fazer com Jesus. E Jesus chegou ao ponto de chamar a atenção deles. Quantas vezes eu quis, porque se você for ver aqui o Evangelho de Lucas, que nós vamos entrar na cura do hidrópico, do homem de um hidrópico, nós vamos no outro devocional. Então, Jesus aqui já está partindo para o seu último ato milagroso. Para quê? Porque já estava chegando a hora. Então, Jesus, ele lembra aquele povo, a Jerusalém, aquele povo que quantas vezes ele pregou, ele curou, ele fez maravilhas, e eles não queriam. Jesus quis juntar eles à sua palavra, para que eles ficassem perto dele, como a galinha abriga. Você já viu quando vai chover? Ela abre as asas, ela não importa quantos pintos ela tem, ela protege todos. E isso que Jesus queria fazer com aquele povo, e eles não quiseram. E Jesus diz aqui, ó: eis que a vossa casa deixará deserta, e em verdade vos digo, não me vereis até que venha o tempo que digais: bendito é aquele que vem em nome do Senhor. Por quê? Porque um dia eles todos iriam ter que reconhecer. Lá nos outros evangelhos já tem explicando melhor sobre isso. Então, quando Jesus disse: avisa aquela raposa, Jesus chamou Herodes de raposa, porque a raposa devorava o que? Os pequenos, as galinhas, os pintos, sutil, um animal perverso, no caso, porque a cadeia alimentar, né, gente? Mas diz assim, ele esperava, ele era aquele ali, ó, Herodes, mas por trás de tanta maldade, quem estava era ele. Amém? Deus abençoe a sua vida. Mais detalhes explicando melhor estão nos outros devocionais, tá bom? Então, que você e eu, cada dia, possamos nos aproximarmos mais do Senhor Jesus e
Jesus não tinha medo, mandará porque ele quer matar você. Jesus não estava preocupado, ninguém matou Jesus, Jesus se entregou. Quando a gente diz assim, ah, porque mataram Jesus, os judeus mataram Jesus e tal, ele se deu, ele se entregou por nós. Tanto que nos momentos que até os irmãos de Jesus, ai, não vá para lá porque estão querendo te pegar e tal, corra daqui e tal e tal. Quando Jesus se retirava de um lugar para outro, não era por medo, é porque ele ainda tinha sua missão para fazer. Mas ninguém pôde pegar Jesus antes da hora. Eles tentavam, mas ninguém pôde pegar Jesus antes da hora dele ser preso. Então, isso significa dizer que ninguém matou Jesus. Não foi Herodes que matou Jesus, não foi Caifás e tal e tal. Ah, porque solta o povo, solta Barrabás e crucifica Jesus. Não foi. Jesus, ele se deu. Ele se entregou por mim e por você. Amém? Deus abençoe a sua vida e até o próximo devocional, que vai estar amanhã a cura de um hidrópico. Amém? Tchau! Fica com Deus e fica na paz.